assistindo lá em campo, disse que era bom. Ah, empatar tá bom. Eu não quero empatar. Não nasci para empatar, nasci para vencer. Alguém aqui não nasceu para vencer, pode pegar as coisas e ir embora agora. Alguém aqui nasceu para vencer? Então tá. Isso aqui, ó. Vai dar o nosso pão de cada dia. Isso aqui, ó, que vai dar a nossa vitória. Para que nós vamos ter medo dela? Vamos ter personalidade, vamos tratar ela com carinho. Isso é verdade. Você leva para dentro de campo com uma confiança e você consegue contagiar o companheiro que às vezes está precisando de um pouquinho mais, numa palavra, numa atitude, numa atenção. Cada um aqui, ó, tem sua obrigação. Então nós vamos correr por todos. Vai impulsionar a nossa